Quais eram os seus ídolos na época? Porque a gente curtia, né? Ah, quem não, Incrível, né? quem não, puxa vida, muitos, assim mais ou menos como Primeira coisa, você era Emilinho ou Marlene? isso é uma coisa difícil, sabe por quê? Porque eu tentava me dizer que eu não era nenhuma nem outra, né? Eu era neutro, né? Aquela de querer ser superior, né? Sim. Superior ao problema geral, eu era É. neutro. Mas eu sei hoje, confesso, que no fundo, né, eu era Emilinha, do modo que todo mundo era no fundo Emilinha, de uma certa forma, sabe Ah. como é? Agora, com uma admiração imensa por Marlene. Sim, Inclusive, lógico. hoje eu tenho uma admiração enorme por Marlene, o talento dela é uma coisa extraordinária, né? Meu amor, tudo em volta está deserto, tudo certo. Tudo certo como dois e dois são cinco. Comecei com o Bob Nelson, né? Maravilha. Bob Nelson, quando eu tinha meus 4 anos, já cantava todas as músicas do Bob. E depois do Bob Nelson, já na fase de rádio, aos 9 anos, então era Nelson Gonçalves, Albertinho Fortuna. Albertinho Ah, Fortuna, Albertinho Fortuna maravilha. cantava todas as Poxa, versões dos aquelas tangos versões que ele de tango. cantava. É, Mano a Mano, Madre É Silva, né? lindo. Tinha uma coisa de sinceridade na voz, né? Uma seriedade. Eu achava É. muito bonito ele cantando. Meu amor, tudo em volta está deserto, tudo certo. Tudo certo como dois e dois são cinco. Eu Escuta uma gostava muito. coisa, mas você não disse se você era Emilinho ou Marlene. Eu acho que na época eu era Emilinha, assim. Meu amor,